Sejam bem-vindos a mais esse podcast. Eu sou Paulo Gonçalves e hoje eu vou bater um papo aqui com o Isaac Barros, que tem um canal no YouTube que fala suas percepções da Igreja Mórmon. E vamos conversar aqui um pouco, bater um papo, talvez vocês vão poder conhecer bastante o Isaac. E aí, Isaac, obrigado por ter aceitado vir bater esse papo aqui comigo no podcast. Queria convidar você aí para fazer suas considerações iniciais, dá um alô para quem está nos ouvindo aqui. Então, fica à vontade. E aí, Isaac, tudo bem? Oi, Paulo, tudo bem? Rapaz, foi difícil, né, a gente se encontrar, mas finalmente estamos aqui. Muito obrigado pelo convite. É uma satisfação poder trocar umas ideias com você. E estou bem, sim, né? Eu peguei a peste chinesa, mas me recuperei, graças a Deus. Foi um pouco difícil, mas eu tive uns sintomas leves, mas fiquei bem. E estamos aqui, né? Estamos de volta. Voltei ao trabalho, cuidando de tudo normalmente e vamos em frente. E vamos juntos conversar aqui hoje. Fica à vontade para fazer as perguntas que você achar interessantes, para os ouvintes também ouvirem. E que bom que você tem esse canal, né, o seu podcast, para poder compartilhar com as pessoas suas experiências e apresentar a vida, das outras pessoas, né, também. E isso foi uma coisa que me ajudou muito no começo, quando eu comecei a ter coragem de questionar se o mormonismo é verdade, né? Eu fui ver, eu pensei no começo, será que eu estou louco? Será que é o demônio que está tomando conta de mim, me fazendo duvidar da minha fé, duvidar dos profetas? E aí eu fui ver, fui pesquisar escondido, né? Eu fui pesquisar na internet, no YouTube, se tinha mais alguém que ousava duvidar ou questionar o mormonismo. E aí eu vi que tinha muitas pessoas boas, muitas pessoas estudiosas e trazendo questionamentos relevantes e reais e bem fundamentados, e que levaram as suas dúvidas a pesquisas imparciais e sinceras. E conseguiram tirar suas conclusões. E quando eu descobri que existia sim vida fora do mormonismo, foi um grande alívio para mim. E eu acho que essa é a principal motivação de eu, às vezes, aparecer lá no canal e falar algumas coisas. Pensando que, do mesmo jeito que algumas pessoas me socorreram no momento de necessidade, talvez algo que eu tenha a dizer faça alguém que está pensando que está ficando louca em questionar o mormonismo perceber que ela não está tão louca. Ela, pelo contrário, ela está muito bem, está normal, e isso faz parte das nossas vidas, quando nós damos um pouco de ar fresco às nossas consciências. Isaac, muito obrigado por ter aceitado vir bater esse papo comigo, por suas palavras iniciais aqui, nessas suas considerações iniciais. E é lógico, tenho muitas perguntas para fazer, sim. Na verdade, se você quiser começar já, né, falando um pouquinho da sua trajetória para as pessoas conhecerem, até que a gente entre onde a gente vai falar, tudo que você fala nos seus vídeos. Como é que é você na igreja? Como foi você na igreja? Enquanto membro, se quiser falar um pouquinho sobre isso, a trajetória, batismo, não sei se você está desde criança ou não. Conta um pouquinho sua trajetória lá para a gente começar a fazer uma cronologia aqui. Bom, eu nasci numa casa que meus pais se converteram do catolicismo romano ao mormonismo. Eles vieram da Paraíba para Alagoas, foram morar na cidade de Arapiraca, em Alagoas. Eles foram ensinados, que eu me lembre, por sisters, né? Por missionárias mórmons. E eu, quando eu me dei por gente, eu já era mórmon. Eu soube que meus pais se converteram ao mormonismo pouco tempo antes de eu nascer. Então, eu lembro de meus pais me vestirem e a gente viajar de Arapiraca para Maceió e ir para uma capela em Maceió, cheia de gente,
e os hinos e aquelas cadeiras de madeira com alumínio de desmontar. E aí eu lembro disso, né? Eu lembro de cantar as músicas da primária e de frequentar casas alugadas em Arapiraca. Meus pais, eu acho que eram os primeiros membros do mormonismo em Arapiraca. E eles fizeram muito proselitismo e vinham muitos missionários para Arapiraca. E aí, no começo, eram em casas alugadas que eles assistiam. Eu lembro disso, que eram em escolas que se frequentava e depois em casa alugada. E meus familiares faziam tudo, né? E depois, quando foi começando a ter membros do mormonismo, começou a ter mais pessoas fazendo as coisas. E era umas 20, 30 pessoas, eu tenho essa memória. Eu lembro de nós fazermos uma caravana daqui de Arapiraca para São Paulo, para o Templo de São Paulo. Eu acho que eu tinha uns 6 anos de idade, ou menos, ou 4, não lembro bem. Eu sei que pegávamos um ônibus, e a viagem durou uma semana, porque o ônibus quebrou, e eu fui selado aos meus pais, nessa idade, e foi a primeira vez que a família toda foi ao templo, em São Paulo. E eu lembro, de cenas do selamento, quando eu era criança. Eu lembro que tinha uma sala de espera com brinquedos para a gente ficar brincando, enfim. E eu lembro de decorar as regras de fé, de fazer atividades, de shows de talento. Eu lembro na primária, das minhas professoras de primária, minha irmã, que é mais velha que eu tenho mais 3 irmãos. Eu sou mais novo da família, e minha irmã foi minha professora da primária, né? Então eu lembro de aprender coreografias para fazer apresentações da primária e decorar passagens das escrituras, né? As 13 regras de fé, e discursar nas casas alugadas, quando eu já era maiorzinho. E passei para os rapazes, né? Eu lembro que minha mãe uma vez foi minha professora dos jovens, e eu lembro do seminário. Recebi o sacerdócio arônico, né, diácono, mestre, sacerdote e assim por diante. E eu nunca gostei muito do seminário, vou falar a verdade. O seminário era meio difícil, era sempre de manhã, de madrugada, tinha que ir de 5 horas da manhã. Eu estudava pela manhã, então depois do seminário tinha que ir para escola, colégio. E os professores eram pessoas pouco letradas, e enfim, eu não gostava muito do seminário, não. Eu preferia ler o livro em casa, ler as escrituras sozinho. E enfim, chegou a hora de eu servi missão em Belém. Né? Eu parei a faculdade, eu já estava estudando medicina, e aí eu parei 2 anos, né? Tranquei a faculdade e fui servir missão. E servir missão é um capítulo da história de todo mormon, que é um capítulo à parte, né? Na verdade é um livro à parte, né? A missão. Voltei, casei com a minha esposa atualmente, né? Casei com ela quando cheguei de missão, 1 ano e meio depois que eu cheguei de missão. E casei no templo. Meu irmão era o presidente de estaca, e foi ele que nos casou, né? E tive meu primeiro filho, né? E quando eu tive meu primeiro filho, e aí eu me tornei pai, então muitas coisas mudaram, e acho que foi aí que as minhas questões sobre o mormonismo começaram a crescer demais. Quando a gente está lá no mormonismo, né, eu estou evitando chamar de igreja, enfim, porque eu não acho que essa corporação mereça o nome igreja, mas fiquem à vontade aqueles que chamam. Tá? Quando
eu estava lá no mormonismo, a gente sempre aprende que tem que usar um escudo do testemunho contra as dúvidas que tem do mormonismo, né? E surgem ao longo da vida inteira muitas dúvidas, né? Sobre os profetas, sobre José Smith, sobre as interpretações das escrituras, sobre a legitimidade da sucessão dos profetas, de Brigham Young, de algumas normas, de algumas mudanças do Livro de Mórmon, de Pérola de Grande Valor e assim por diante. De algumas visões sobre o mundo. E aí a gente aprende que tem que colocar o testemunho como escudo, né? E eu acho que foi depois do meu primeiro filho que, apesar de eu julgar ter um testemunho segundo os padrões do mormonismo, segundo o que o mormonismo ensina que é um testemunho, eu julgo que eu tinha um testemunho segundo o sistema do mormonismo. Mas chegou um momento que as dúvidas que eu tentava sempre colocar para fora ficavam na memória, né? Começaram a ficar na memória. E aí vem aquela outra técnica que eles ensinam, né? Coloque as suas dúvidas na estante e quando chegar o milênio, nós vamos ter tudo isso esclarecido pelo Senhor, né? Então, tem até um hino que fala isso, né? Mais tarde ele nos dirá. E muitas vezes eu tive que fazer isso, né? Para conseguir prosseguir no meu chamado. Então, depois que eu voltei de missão, eu fui presidente de quórum de elders, fui presidente da organização dos rapazes da estaca, fui professor de princípios do evangelho, enfim. Quando minha filha nasceu, né, 5 anos depois, eu era conselheiro no bispado, né, eu era primeiro conselheiro no bispado. E mais uma vez, com o nascimento de mais um filho, a vida coloca a realidade na cara da pessoa, esfrega, né, a realidade na cara da pessoa. É um filho que adoece, é uma bênção de saúde do sacerdócio de Melquisedeque que não pega, e enfim, é aqueles milagres todos que são prometidos, né, aqueles superpoderes todos que são prometidos no templo e eles não se cumprem, né? Eles não acontecem. Então, foi nesse período e muitas coisas aconteceram na minha vida que eu resolvi questionar de verdade. Eu resolvi dar um passo mais ousado em relação a investigar o mormonismo, né? E então o que aconteceu? Eu pedi desobrigação, né? Eu não conseguia me achar íntegro sendo o primeiro conselheiro num bispado e investigando essa religião que eu fazia parte desde que eu nasci. Então eu pedi minha desobrigação. Então eu fui lá falar com o presidente da estaca pessoalmente. Na entrevista, fui explicar para ele que eu estava com muitas dúvidas e precisava de um tempo para fazer a minha investigação e esclarecer isso tudo. Então, só por fazer isso, a pessoa lá dentro tem que ter tem que ter muita ousadia, né? E aí eu lembro que o presidente da estaca na época disse bem assim: olha, eu também tenho minhas dúvidas, mas eu obedeço. E se os 70 chegar para mim e disser que eu tenho que fazer uma reunião sacramental plantando bananeira, eu faço. Então esse foi um dos meus momentos que eu olhei assim, eu tive uma lucidez, sabe? Eu olhei assim para a cara dele, eu disse, minha nossa, e tem alguma coisa errada nessa religião aí, né? Uma pessoa que não questiona uma ordem absurda dessa,
tem alguma coisa errada, né? Deus deu inteligência para as pessoas. Então eu continuei fazendo minhas investigações e quando o que aconteceu? Chegou o Natal e meus familiares fazem uma festa bonita de Natal Mórmon, sabe? Eu até gravei um vídeo lá no canal falando sobre isso, o Natal Mórmon. E nesse Natal, eu já tava dizendo, como eles dizem, né? Afastado. Eu não estava afastado de frequentar, mas eu estava afastado de percebendo algumas coisas estranhas, né? E finalmente olhando para as coisas que estavam na estante, né? Que estava pesada demais, muitas coisas na estante. Então, nesse Natal aconteceu uma coisa. Como eles já sabiam que eu estava nesse estado, então meus pais, meus irmãos, minhas cunhadas, todo mundo chegou na atividade do Natal, que é um Natal Mórmon, né? É como se fosse uma atividade da igreja Mórmon dentro da casa da pessoa. E aí cada um, na atividade do Natal deles, nosso, né, no caso, que eu estava junto, sou da família, cada um foi prestar testemunho da igreja e de José Smith. Então aquilo dali foi mais um momento de lucidez, né? Eu pensei assim, rapaz, tem alguma coisa estranha aí, não existe espaço nem para a pessoa respirar um pouco e poder colocar a mente em ordem, né? Que vem essa manipulação toda, essa lavagem cerebral para cima da pessoa. E no dia seguinte, como é costumeiro na maioria das casas dos brasileiros, a gente come o resto da comida da ceia do Natal, né? No almoço, no café da manhã. Enfim, aí muita gente, né? Então tinha lá aquele resto de peru, resto de tenda, resto de um monte de comida. E aí foi mais uma vez fazer uma atividade mórmon ao redor da mesa, né? E aí o meu irmão mais velho, que ele sempre teve essa postura de líder, da pessoa que conduz a espiritualidade, foi presidente de estaca, né? Atualmente ele é presidente de missão. E aí ele a atividade era assim, ele pediu para cada um dizer duas coisas pelos quais é grato, e ali na frente de todo mundo. Então cada um ia dizer duas coisas que é grato. E aí cada um foi dizendo, né? E assim, é grato, e essas duas coisas são graças ao mormonismo, né? Então é essa a ideia. É você dizer duas coisas que você é grato e vincular ao mormonismo. Você conseguiu essas coisas, ou Deus lhe deu porque você é mórmon. Então, quando chegou na minha vez, eu disse que não queria fazer. Eu não quero dizer nada, não. E aí insistiram, né? Disse, não, mas tem que fazer, tem que dizer alguma coisa, tem alguma coisa que você tem que ser grato. E aí. E aí foi nesse momento que eu também tive outro momento de lucidez, né? Rapaz, eu tenho minha liberdade de dizer se eu sou grato ou não. E aí eu nervoso, tenso, né? Eu falei, né? Eu disse, olha, eu sou grato a Deus pela liberdade que Ele me deu de ser grato ou não. E sou grato a liberdade que ele me deu de falar ou não. Olha, depois que eu falei isso, foi um mal-estar terrível ao redor da mesa. Um silêncio, um sepulcral, e todo mundo baixando a cabeça, triste pela perda da minha alma e preocupado que eu iria entrar nas trevas. E assim por diante. Então isso daí foi no mês de dezembro, né? Então, em janeiro do ano seguinte, né? Um mês, menos de um mês depois, foi nesse dia, a partir desse dia, que eu resolvi fazer realmente uma investigação profunda e imparcial. Eu madrugava estudando mormonismo, vendo os sites da igreja, Joseph Smith Papers, BYU, a página do mormonismo, né, da corporação, enfim, foi um período de menos de um mês.
mais profundo. Era de manhã, de tarde, de noite, no trabalho, enquanto almoçava, e tudo que eu encontrava eu falava para minha esposa. E chegou o momento que eu me deparei com as quatro versões da primeira visão de José Smith, né? Então, para mim, aquelas quatro versões da primeira visão, olha, foi chocante. Foi aquele momento quando eu vi e li cada um deles dentro da página da corporação, Joseph Smith Papers. Quando eu li cada um e vi que era verdade mesmo, e entendi a evolução das inovações de José Smith sobre a teologia da Trindade, sobre a cristologia, sobre a teologia dele como um todo, evoluindo, e as contradições entre cada versão. E aí eu fui na página do Fair Mormon, que são apologistas da corporação, que são financiados pela corporação, para darem respostas apologéticas, né, às grandes contradições do mormonismo. E aí, quando eu fui ver as respostas que eles davam, olha, é aquela coisa, sabe? O remendo ficou pior do que o desacerto. Então, as respostas deles eram a prova da falcatrua, né? Para um bom entendedor, uma pessoa que está investigando, aquele tipo de resposta cheia de falácia, cheia de engodo, cheia de enrolação. Enfim, é nojento. É coisa de quem quer tapar o sol com a peneira e enganar, e mentir para quem quer acreditar numa mentira, né? E aí eu lembro que foi nesse momento que eu saí de onde eu estava, fui numa loja de cueca e fui comprar camisa e bermuda, né? E cueca longa, porque eu achava estranho, né, ficar sem nada no lugar dos garments. E tirei meus garments e rasguei meus garments. Então eu comprei cueca longa, que batia até o joelho, e camiseta de uso por baixo, o suficiente para uma semana, né? Foi até uma boa fortuna isso daí, deu mais de R$ 200, eu lembro, na época. E foi aí nesse dia, olha, pum, não vou mais usar os garments. E na semana seguinte, eu acho, eu pesquisei como é que faz para pedir para tirar o nome do registro da igreja. Que eu entendi, é uma fraude, né? É uma mentira, uma invenção de José Smith e seus sucessores. Enfim, e aí é um mundo, né? Depois que a pessoa consegue se livrar disso e admitir que foi enganado, então é um mundo que se abre. Né? É um mundo que se abre e a gente consegue enxergar mais claramente muita coisa. E aí a gente consegue, de fato, olhar para o livro de Mórmon e dizer é falso. Olhar para aquela pérola de grande valor e dizer é um romance que Zé Smith escreveu, né? E assim por diante. Bom, essa é a minha história dentro do mormonismo, né? Até o dia que eu fui lá e entreguei a carta para o bispo. E foi isso que aconteceu. Eu gravei um vídeo, tá lá no canal, Como Fazer para Sair dos Mórmons. Desculpa, gente. Então, eu fui na entrevista, marquei a entrevista, fui no dia de entrevista que o bispo faz. E alguns meses atrás eu mesmo estava lá entrevistando, né? E era o meu bispo, né? Aquele que eu era conselheiro dele. Fui conselheiro dele durante mais de um ano, eu acho. Então, foi uma hora de entrevista, entreguei a carta para ele e ele tentou. E ele me escutou até com atenção, né? Ele tentou me convencer ao contrário, mas muito sutilmente. Ele foi até bem respeitoso.
E aí ele me disse que eu ia ser uma grande decepção para os meus pais, né? Isso foi uma coisa que ele falou. E enfim, depois desse dia, aí já saí do mormonismo, né? Eu ainda fui algumas vezes, mas eu vi que realmente era um ambiente que não é saudável. Depois que a pessoa compreende que é falso, eu vi que não era saudável para mim nem para os meus filhos, e aí eu preferi também deixar de frequentar. Isaac, muito obrigado por você compartilhar a sua história, na verdade, com uma riqueza de detalhes. Até acredito que muitas coisas que você foi falando, muita gente que está ouvindo a gente agora aqui, provavelmente está se identificando com alguma coisa. Nossa, passei algo semelhante, olha aqui. Essa é a magia desse trabalho. As pessoas procurarem empatia e encontrar. Olha, passou algo semelhante. Tá vendo? Pessoas passam coisas como eu passei também. Então, bem legal você tratar a respeito disso, com a riqueza de detalhes que você trouxe na sua história. E partindo para o canal no YouTube, como que foi aí? Como que você deu start da ideia? Falou, preciso falar. Como que foi daí para frente? Olha, Paulo, eu acho que a ideia do canal. Bom, eu já tinha um canal antes. Eu na igreja, né, no mormonismo, na corporação, lá convivendo, nós somos treinados a ser faladores, né? A discursar, a se apresentar. E nós perdemos muito o medo de se expressar. E o tempo todo eles treinam isso, né? Cada membro é um missionário. Então, eu sempre tive essa vaidade, né? A gostar de subir no púlpito e discursar e todo mundo ficar olhando. Então, quando eu era adolescente, era dos rapazes, tinha um presidente de destaque que gostava muito de mim e até me deu um discurso numa conferência de destaque, né? Me deu 10 minutos para discursar na conferência de destaque, olha só. E eu tinha muito essa vaidade, eu acho que eu tenho e eu tenho ainda, né? Eu tento não ficar nessa vaidade e me libertar dela. E eu até gravei um vídeo falando um pouco sobre isso, né? Seu sorriso é seu ou é proselitismo? Então, a nossa vaidade de querer ser aplaudido, de querer ser escutado, de querer fazer uma mudança no mundo e levar almas ao arrependimento e trazer o evangelho para as pessoas. Então, isso é uma coisa que o mormonismo incute muito. Né, e é uma das técnicas de controle mental que eles exercem, que é o proselitismo e a demanda por proselitismo. E isso gera um ciclo vicioso dentro da pessoa. Eu tenho dúvidas sobre a minha religião, sobre as minhas crenças, e isso me aflige. E como é que eu acabo com essa aflição? Se eu consigo convencer outras pessoas. Eu convencendo outras pessoas vão acreditar nas coisas que eu tenho dúvida. Então significa que aquilo que eu tenho dúvida é tolice, não devia ter dúvida. Aquilo que eu tenho dúvida, aquilo é verdade, se outra pessoa acreditou. Então quanto mais eu consigo convencer, mais eu fico convencido das coisas da minha religião. Então, lá no mormonismo, isso é muito treinado, né? Então, eu já tinha um canal antes, e o que é que fez eu usar o canal para expor o mormonismo? Então, eu acho que o que aconteceu foi que lá no mormonismo eu conhecia muita gente. Então, a minha família foi pioneira em Arapiraca. Hoje em Arapiraca é uma estaca ou duas, nem sei, estou desatualizado sobre isso. E em Maceió, meu irmão foi presidente de estaca. Eu tive vários chamados importantes.
E essa vaidade, ela é alimentada, né? Então você é chamado bispo, você é louvado, né? Então você é chamado e tem gente que briga por chamados dentro de uma ala, né? Então isso é uma falha que a liderança do mormonismo faz vista grossa, porque é até indesejável, né? Lá na missão se chama GH, né? Glória dos Homens. E em certa medida o GH é alimentado. Então eu tinha muita influência, muita gente olhava para mim e acreditava em mim. E muita gente pedia meus conselhos e prestava atenção nos meus discursos. E como missionário, eu falava muito, né? Eu pregava muito, eu tinha bons números, conseguia cumprir muitas metas. E, enfim, batizei uma quantidade razoável de pessoas. E o que aconteceu foi que as tantas pessoas que eu conhecia, quando eu saí, eu pensava na minha ingenuidade e maturidade e ganância, né, e vaidade, que essas muitas pessoas que eu conhecia iriam chegar para mim e iriam perguntar: olha, você saiu, você que era tão firme, você que tinha um testemunho tão forte, você que era tão inteligente e um mórmon tão dedicado e serviu tanto na igreja, você saiu, você deve ter descoberto alguma coisa séria, alguma coisa que é importante. Conte o que é que você soube. E eu pensei que isso iria acontecer às centenas, né? E na minha ingenuidade e imaturidade, eu pensei isso mesmo. Eu pensei que a minha saída ia fazer sair centenas. E eu fiz a descoberta da pólvora, descobri que o mormonismo é falso. E aí eu esperava que, primeiramente, meus familiares fizessem esse caminho, tivessem essa atitude, né? Meus irmãos, meus pais, eles chegassem para mim: Isaac, o que é que você descobriu? O que foi que houve? Conte-nos, a gente precisa saber. Nós não podemos estar no erro também. Revele para nós o que você descobriu. E nada disso aconteceu, né? Nada disso aconteceu. Pelo contrário, né? Os meus amigos mórmons vieram tentar me ajudar, né? Como é que eu posso lhe ajudar se você não acredita mais no livro de Mórmon? Aí eu digo: rapaz, eu que queria lhe ajudar a entender que o livro de Mórmon foi um romance escrito por Oliver Cowdery, José Smith e outros. Né? Então, e foi esse o caminho que meus conhecidos, familiares e amigos mórmons trilharam. Foi de me criticar, de me imputar por insano ou por pecador, que eu cometi algum pecado. Outros me chamaram de enganado por Satanás. Outras pessoas bem próximas falaram com essas palavras: você está na UTI espiritual. Então, não, pelo contrário, o que aconteceu foi isso. E eu fiquei assim, assustado, né? Eu fiquei assustado, admirado, assombrado com isso. Como é que pode? Como é que um momento eu era sábio e de repente eu perdi a sabedoria? Como é que alguém que descobriu que o mormonismo é uma fraude não é também consultado a respeito da fraude, né? Então, se eu era consultado a respeito de doutrina, eu era chamado para dar aulas, para dar treinamentos, então como é que de repente eu digo: gente, isso tudo que eu estava treinando e ensinando era falso, era mentira? Não, ninguém quer saber. Então eu vi que lá não importa muito a pessoa. A pessoa é importante se ela servir o mormonismo, servir aquele sistema e aquela doutrina, né? Então eu fiquei muito abalado e essa minha vaidade, de certa forma, foi destruída
nessa etapa, né? Então, as pessoas mais próximas de mim, no máximo, diziam, bom, a gente não fala sobre religião. Então, as melhores pessoas que me trataram melhor, que ficaram dentro do mormonismo, me trataram assim. Então, olha, a gente acredita em coisas diferentes. Então, vamos manter nossa amizade e a gente acredita em coisas diferentes. E isso me doía, né? Eu ficava, como assim nós acreditamos em coisas diferentes? Se você entrasse em contato com as informações que eu entrei, talvez você também saísse, né? Mas nessa grande decepção que eu tive, né? Que de repente eu fiquei sem amigos, sem sociedade, sem família, sem ninguém. Nada. Minha vida era o mormonismo e agora eu só tenho trabalho. Não tenho amigo mais nenhum, não tenho conhecido nenhum, nem parente, né? Eu me tornei a escória da família e o inimigo público, né? Então, isso daí aconteceu, acho que depois de uns 5 meses que eu vi esse movimento, né? E essa grande decepção aconteceu. E nisso, eu percebi que eu precisava reconstruir minha vida. E não ser um mormon ao contrário, um anti-mormon, né? Olha, eu não sei quem eu sou, então eu vou fazer tudo diferente do mormonismo. Né? Olha, eu era isso, agora eu vou ser o oposto disso. Então isso é perigoso. Né? E nesse momento, foi que tive depressão, eu consultei psicólogo, né, e tudo mais. Então, foi nesse momento, eu acho, que também eu vi algumas pessoas vindo me procurar, meio que escondidas, né? Quando comecei a fazer as buscas sobre o mormonismo, as investigações, eu comecei escondido também. Eu não podia deixar a minha esposa saber, porque eu não podia enfraquecer o testemunho dela, né? Então, eu pesquisava uma coisa na internet e apagava no histórico, né? Então, pesquisava alguma coisa no YouTube e apagava para nem minha esposa saber que eu estava fazendo essa investigação. Foi assim no começo. Depois, as coisas se abriram mais. E aí, o que aconteceu? Nesse caminho, algumas pessoas que também tinham dúvidas e também vieram para mim meio que escondidas, perguntar o que foi. Então, de fato, não vieram centenas, mas vieram algumas pessoas que me conheciam e vieram fazer essas perguntas. O que você descobriu? O que foi que aconteceu? Como foi que você chegou a esse entendimento? Compartilhe comigo esse link. Você tem esse documento? Você tem essa edição do livro de Mormon? E assim por diante. Então, e eu vi que muitas pessoas não faziam esse caminho por medo, por se sentir culpadas, por medo de um raio cair na cabeça se a pessoa fizer isso. E aí eu passei um tempo estudando psicologia de massas, né? Eu procurei a ajuda de um amigo psicólogo, não me ajudou em nada, eu tive que pesquisar por conta própria. E aí eu encontrei, né? Então eu gravei alguns vídeos falando sobre controle mental, quem tiver interesse pode ir lá no meu canal. E aí eu passei um ano estudando sobre isso, sobre esses mecanismos de controle, E essa influência que essas técnicas que o mormonismo usa e outras religiões e empresas usam. E eu vi que eu podia ser de algum benefício para as pessoas. Eu podia falar num canal de modo público, né? E quem tiver interesse, quem tiver buscando, quem quiser
vai lá, vai encontrar. Que é muito diferente do que acontecia no Facebook. Então, no Facebook, quando eu vi que eu precisei reconstruir minha vida, eu vi, bom, eu vou experimentar café. E aí eu tomei café e eu publiquei um cappuccino que eu fiz na minha página no Facebook. E veio gente meter cacetada em mim, que eu tô quebrando a palavra de sabedoria, que eu saí da igreja para poder tomar café. Enfim, eu vi isso, né, que colocar simplesmente nas redes sociais ou ir de um em um talvez ofendesse, talvez fosse desrespeitoso. Então, também eu acho que usar o canal seria uma maneira impessoal de falar ao vento, para que quem estivesse na direção do vento escutasse. Então, sem ser direcionado a ninguém e não sofrer tantos ataques. Mas mesmo assim tem, né? O pessoal chega lá e comenta cada loucura que não tem nem por onde começar. Mas, enfim, as pessoas são livres, né? Uma coisa que eu não entendo é por que uma pessoa que não quer escutar nada contra a sua própria religião vai lá e escuta o vídeo todinho e depois ainda comenta reclamando do que falou. Ah, não assista, meu amigo. Vá assistir coisa do seu mormonismo aí. Aí tem outro... enfim, tem outras pessoas que falam, ah, você só fala mal da igreja e sei lá o quê. E aí, ora, enquanto tiver gente fazendo proselitismo e batizando gente para dentro do mormonismo, enganando as pessoas e sendo enganadas, né? Enganando sem saber, né? Eu também fui missionário e mórmon, ensinei um monte de coisa sem saber que era mentira. Então, enquanto tiver o proselitismo mórmon, eu acredito que também é um dever de quem descobriu essas coisas, dar oportunidade para quem está recebendo o proselitismo, encontrar as ferramentas para discernir a verdade do erro, né? Como tem lá na cerimônia do templo. Então, as pessoas precisam, do mesmo jeito que os mórmons não param de ficar fazendo proselitismo, de ficar dizendo que aquela primeira visão de Isaiah Smith, eu entendo que quem descobriu que existem quatro versões que são contraditórias umas com as outras, tem o dever de mostrar que isso, para que as pessoas possam ter uma fonte e uma segunda opinião, pelo menos, né? Ora, tem esses missionários me ensinando isso, será que é verdade? E aí, encontrar lá no YouTube uma pessoa dizendo que, bom, essa versão é uma, né? Existem mais outras três, né? E expondo isso. Então, eu acho que a minha motivação para levar para o canal esses temas foi essa. Não sei até quando vou continuar a fazer isso, né? Uma coisa que me desmotiva é que as pessoas gostam muito de polêmica, né? As pessoas preferem as polêmicas. Um vídeo que eu esculhambo José Smith tem muito mais visualizações do que um vídeo que eu trago algo mais equilibrado, mais ponderativo, né? Então, e aí eu não tenho muita ideia até quando vou fazer isso ou se tá bom por aí. Enfim, não sei. Não, eu, mais uma vez, eu não, eu procuro mitigar, minguar aquela vaidade que a corporação alimentou em mim durante tanto tempo, né? De querer isso ser assistido, de querer ser aplaudido, de querer que as pessoas olhem para mim e digam amém, né? Então, a minha intenção é mostrar o que eu descobri e providenciar ferramentas para as pessoas que as querem, né? Acho que seria mais ou menos por aí, Paulo.
Isaac, você acabou dizendo aí em outras palavras, né, o que a gente sempre fala aqui no podcast, que é a rasteira de informações. Quando nós começamos a pesquisar fora da igreja e começamos a aprender algumas coisas que não nos ensinaram lá dentro, isso é uma rasteira de informação. E essa queda dói, ela machuca. Por isso que você começou a comentar, tal, fiz terapia, precisei de psicólogo, você comentou até de depressão, porque isso acontece mesmo. Eu, como terapeuta, tenho falado até, é o meu trabalho, então muitas pessoas têm falado a respeito disso. Ah, é difícil sair quando eu estou preso, tal, em dogmas, religiões, né? Falo muito sobre isso, as pessoas ficam presas, às vezes querem sair e não conseguem, muitos nem conseguem mesmo. E também deu para entender porque quando você começou a fazer esses vídeos com as suas percepções. Vou deixar o link do canal do Isaac Barros na descrição no YouTube. Você que está nos ouvindo agora pelo Spotify, Google Podcast, Apple Podcast, se inscreva no canal do Isaac Barros. Confiram, se inscrevam lá para poder acompanhar o trabalho, as percepções que ele fala a respeito do mormonismo e as outras coisas que ele leva lá para o canal dele. Então tá bom, eu queria agora que você falasse um pouquinho, Isaac. Desde quando eu bati papo com a Vânia, com o pessoal que eu já trouxe aqui, muitos deles, eu sempre acabo perguntando, ou na verdade pedindo para você deixar uma mensagem para as pessoas que ainda estão presas lá. Porque muitas pessoas que estão naquela coisa, sabe, em cima do muro, pô, eu comecei a pesquisar, mas ainda estou com medo, eu não sei o que eu faço e tal, e fica com aquela confusão de informações, porque está naquele processo de nem lá, nem cá, e agora, para onde que eu vou? Começou a ver alguma coisa, vi um vídeo do Isaac aqui, vi um podcast ali. Qual a mensagem que você tem para essa pessoa, para ajudá-la a tomar uma decisão? Seria bem legal a sua opinião, a sua dica que você daria para essa pessoa. O que você tem a dizer, Isaac? Eita, Paulo, esse negócio de dar conselho e dica é uma coisa perigosíssima. E eu acho que a primeira dica, o primeiro conselho que eu dou para um mórmon que está lá dentro é o seguinte: não confie nem em mim, meu amigo, não aceite nem a minha dica. Deus faz com nossas vidas aquilo que nós queremos e permitimos, e se nós deixarmos Ele conduzir, Ele vai nos conduzir. Então, se você está ainda no mormonismo, é porque você tem fé em Deus, você quer fazer o bem, você busca a verdade, você quer o que é correto. Então, vá atrás disso. Vá atrás de Deus, vá atrás da verdade, vá atrás do que é correto. Porque se você for seguir experiências espirituais, experiências de vida, ver que a vida de alguém melhorou porque saiu do mormonismo... Meu amigo, a vida tem gente que melhora de vida se entra no mormonismo, se sai do mormonismo, e acontece milagres e coisas transcendentais, esquisitíssimas em todo tipo de religião que tem por aí. Então não é isso, não. Então, você está aí no mormonismo é porque você tem fé, acredita em Deus e Jesus Cristo. E eu queria trazer a memória o que tem no Salmo 50. Não confieis em príncipes, nem em filhos de homens, em quem não há salvação. Sai-lhes o espírito, eles tornam ao seu pó, e nesse mesmo dia perecerão seus pensamentos. Então comece fazendo isso comigo mesmo. Não é tudo que eu falo, que um canal de ex-mormo aí tem, fala que você vai seguir atrás disso, não. Né? E... faça isso com Russell M. Nelson, com Brigham Young, com José Smith. Bote tudo à prova, teste tudo que tem ali. Agora, claro, né, não vai dar tempo de testar tudo nesse mundo. Não tem como verificar tudo, estudar tudo, ver todos os documentos. Chega uma hora que a pessoa precisa tomar uma decisão e seguir em frente. Né? E é esse outro perigo. Né? A gente fecha os olhos e mergulha. Ah, e às vezes a pessoa fecha os olhos e mergulha dentro do mormonismo, ou fecha os olhos e mergulha para sair do mormonismo. Eu acho que isso daí também é uma coisa perigosa. Eu entendo que a pessoa tem que ir atrás daquilo que é justo, digno, que constrói, que edifica e que é belo e que é verdade. E
Você que está aí no mormonismo, você crê em Cristo, eu creio em Cristo, né? E ele é a personificação da verdade. Ele não disse que eu trago a verdade, ele disse eu sou a verdade. Então, ele está acima de todas essas ideias que a humanidade toda traz e tem, e às vezes coloca na boca dele. E o mormonismo é isso. É um colocador de ideias na boca de Jesus, né? Então, eu poderia dizer isso. A outra coisa é que se você seguir o seu caminho, buscando a Jesus Cristo, buscando a Deus, buscando a verdade, aquilo que é digno, justo, belo, você vai sair do mormonismo e vai melhorar. Eu não estou dizendo que a sua vida vai melhorar, você vai ficar mais rico, não é isso não. Eu estou dizendo que é ruim fazer isso, é difícil fazer isso, dói fazer isso. É ruim nesse sentido, sabe? Que realmente é doloroso. Mas é como se fosse um remédio amargo, tá? Então, quando você descobrir que o mormonismo é falso, saia, vai ser ruim, vai ser doloroso. Mas vai melhorar se você mantiver essa motivação de sair, porque está em busca daquilo que é digno, justo, belo, que constrói e que é verdade. Então vai dar tudo certo no final, porque para quem quer fazer isso, Deus vai preparar um caminho para operar junto com essa pessoa. Então, bom, isso daí é minha opinião, minha fé, né? E não saiam do mormonismo porque estão confiando no que eu estou dizendo, né? Não é isso. Saiam se isso que eu estou falando fez sentido para você e você encontrou as ferramentas necessárias para sair. Então, o que é que falta? Mande brasa, meu amigo. Vá-se embora dessa doidice aí. E se encontre e seja feliz, né? O que é que eu posso dizer mais? Bom, a minha própria vida não é exemplo. E muita gente vai tentar se posar de exemplo e não vai ser, né? Então, essa é a outra dica. Então, não vá olhar para a vida de quem saiu para ver se vale a pena sair, né? Não é assim que funciona. Porque também não é assim que funciona dentro do mormonismo. Os mormons dizem: olha como os mormons são belos, maravilhosos, ricos, felizes. É nada. Tem um monte de gente passando por problema lá, eles só escondem esses daí. Então não é assim que funciona para você dizer se é verdade ou não. Essa é uma pegadinha que eles fazem, né? A verdade é através dos sentimentos e é através de mostrar gente feliz, próspera, tudo com a fotinha de gente rindo. Então, também não é isso. A gente não sabe o que é verdade ou o que não é através de sentimentos. A gente sabe o que é verdade, que não é através de teste. Mas sim, novamente, eu acho que eu estou sendo repetitivo aqui, né, Paulo? Mas é porque o caminho da saída é algo repetitivo. A pessoa bota um pé fora, bota um pé dentro. Eu conheço gente que pediu a resignação, depois foi rebatizada e depois pediu para sair de novo, né? Parece com um divórcio, a pessoa se divorcia do cônjuge, depois casa de novo com ele, depois divorcia de novo, depois casa de novo. Tem história assim também. Então, o que eu poderia dizer é que essa estante de dúvidas que você tem e que você fica escondendo ela de si mesmo e de todos os outros para parecer um mórmon sempre feliz, cuide dessa estante, não esconda ela de si mesmo e olhe, vai ter coisa lá que nem vale a pena, vai ter coisa lá que realmente os mórmons vão ter uma boa resposta, mas
O que é importante é não fingir que não tem essa estante cheia de dúvidas, sabe? É ser honesto, ser íntegro com o que realmente pensa. E não ficar lá no mormonismo como um meio de um mecanismo para controlar seus filhos, controlar você mesmo, porque se os seus filhos saírem, se você sair, todo mundo vai descambar para as trevas, vai ser gente ruim, vai entrar em pecado, em promiscuidade, drogas. Pode ser que aconteça, como também acontece com gente que está lá no mormonismo, tá? Você está no mormonismo para usar ele como um mecanismo de controle mental sobre si mesmo, sobre as pessoas. Então isso eu acho que um dia vai ruir. Então a outra coisa que eu diria é isso, sabe? A proposta do mormonismo é ser uma religião. Eles usam, os cabeças lá usam para outros propósitos, mas você que está lá, você, por favor, não faça o mesmo. Não siga essa cadeia de mentira, né? Se você tá lá querendo a Deus, buscando a Cristo, nosso Deus, continue sua busca e vai dar tudo certinho. Eu tenho fé que Deus vai conduzir cada um que quer se achegar a Ele de verdade. Isaac, foi muito proveitoso o papo que a gente teve aqui. As dicas que você deu, né, foi bem sinceras. E é isso que a gente fala aqui mesmo, né? Não acredito no que a gente está falando. Procure por você mesmo. Talvez aqui a gente só sirva para que quem saiu de lá tenha uma empatia. Pô, olha lá, passaram com a gente. Ou também para quem está em cima do muro, talvez só um empurrãozinho. Mas a gente não quer fazer isso. Você está bem na igreja, fica. Só que se você estiver com algumas dúvidas, é isso, coloca ela para frente. Compensa colocar em xeque o que te falaram a vida inteira que é verdade. Vai lá, põe à prova se é mesmo. Esse pode ser o gatilho, o start para uma vida nova. Mas, Isaac, agradeço demais. Eu vou deixar o link da descrição do seu canal no YouTube. E se você está ouvindo pelo Apple Podcast, Google Podcast ou pelo Spotify, vá até o YouTube, que na descrição vai estar o link do canal do Isaac Barros. Isaac, obrigado demais, sabe, por você ter vindo até aqui e falado, deixado umas palavras, batido esse papo aqui comigo no podcast. Sei que vai ser muito proveitoso para quem está ouvindo a gente. E queria convidar você para fazer as suas considerações finais, o que você quiser falar aí, tá livre aí para você falar um tempinho aí que você quiser, tá? Fazer suas considerações finais aí. Ora, Paulo, muito obrigado por ter chamado. Obrigado a vocês, pessoal que acompanha o canal do Paulo, o podcast do Paulo, e tiveram paciência para escutar eu falando tanto. E só agradecer mesmo a essa oportunidade. Um abraço para vocês todos e vamos em frente, né? A vida continua. Então, essa é uma coisa que eu queria deixar por último aqui. É isso. Um dia a gente vê que tudo que está ao nosso redor, tudo que a gente já trabalhou para conseguir, tudo que já fez, pode se acabar num suspiro e não vai sobrar nada. Então, só que ainda não chegou esse momento. A gente ainda está respirando, ainda está aqui, né? Então a verdade importa. E nós estamos vivos e a vida importa, né? Então, eu acho que não desistir seria a minha consideração final. E é isso que está nos motivando a estar aqui, batendo esse papo, a gente escutando, o pensamento de outras pessoas. Estamos vivos, estamos respirando. E existe algo maior que a vida, que faz com que nós usemos o tempo da nossa vida para isso, né? E esse é o sumum bono, né? Aquilo que é mais importante do que tudo, que faz com que a gente veja que mesmo tudo isso sendo passageiro, toda essa vida sendo apenas percepções e ilusões, a gente sabe que vai morrer e a eternidade vai ser depois disso, né? Então compensa irmos em busca desse
valor maior que às vezes está ali ao alcance da mão, mas a gente não consegue tocar. Mas com fé a gente consegue. Um grande abraço, muito obrigado, Paulo. Fiquem todos com Deus. E sucesso aí no seu podcast. Até logo. Me sigam lá também, se quiserem saber um pouco mais e quem sabe vai ter mais alguns vídeos por aí. Um grande abraço. Tchau, tchau. Isaac, agradeço demais esse papo que nós tivemos aqui. Sei que vai ser muito proveitoso para muita gente que ouviu. Repito novamente, vou deixar o link do canal do Isaac Barros na descrição no YouTube. Então, se você estiver ouvindo pelo Apple Podcast, Google Podcast ou pelo Spotify, vá até o YouTube que na descrição vai estar o link do canal do Isaac Barros para você se inscrever e acompanhar as suas percepções e as coisas que ele fala lá. Tá certo? Então, muito obrigado, Isaac. E então tá bom. Obrigado por ouvir esse podcast. A gente se vê na próxima. Até mais. Tchau, tchau.